Bom dia, minhas amigas, bom dia, meus amigos. Eu espero que vocês estejam bem. Desde já eu quero agradecer a todos pelo carinho, pelo apoio, pelos novos inscritos que estão chegando no canal. Pessoal, eu quero falar novamente sobre o sabão em barra caseiro. Porque eu vi um comentário, eu quero fazer esse vídeo, eu quero deixar bem claro. E eu vi um comentário dizendo que eu estava prejudicando as pessoas que fazem sabões por causa do meu vídeo. Gente, eu falei assim, que quando você rala o sabão em barra caseiro, para mim, eu já vi comentários de pessoas também que disseram que já percebeu isso, que ele perde a eficácia da espuma dele. Eu disse assim, você pode fazer os seus produtos caseiros sim, com pouca quantidade. Fazer produtos caseiros e colocar diversos outros produtos, gente, vocês não estão economizando. Falaram para mim também que há um comentário que eu vi de uma seguidora que quando você coloca o bicarbonato, ele corta a eficácia da espuma, pode ser que seja verdade. Aí eu fiquei chateada, porque a pessoa falou assim: "Como que você pode ser cristã e querer prejudicar as pessoas que faz sabões?" Eu não quis prejudicar ninguém. Eu sou cristã sim, com muito orgulho. Sabe? Mas eu jamais eu vou querer prejudicar as pessoas. Eu não fiz esse vídeo para prejudicar, eu fiz o vídeo que é a realidade. Que é a realidade. Não é erro de eu fazer uma receita e postar no vídeo e falar que deu errado, porque eu vou incentivar as pessoas a não fazer. Porque se eu errei, não deu certo para mim, por que que vai dar? Por que que ela vai ter que perder ingrediente para dar certo? Não é verdade? Então foi esse o meu intuito de eu ter postado aquele vídeo. Você entendeu? Porque eu já fiz detergente. Eu já fiz Veja. Ele é excelente para você fazer Veja. Ele é excelente para você fazer coisas. Poucas quantidades, gente. Pouca quantidade. Porque, querendo ou não, você pode ver, eu tenho um produto industrializado aqui. Você tá entendendo? Industrial aqui de fazer sabões, só não tenho conservante por enquanto. Você entendeu? Você pode ver que você coloca a essência, ele fica com cheiro na hora. Por que que quando você coloca pouquinha quantidade do original, ele fica aquele cheiro? Por causa da soda, gente. A soda, ela quebra muitas coisas que a gente coloca. Você entendeu? Eu não tô dizendo que é pra pessoa não fazer, não, faz. Faz seu detergente normal, faz pouca quantidade, depois você faz de novo. Quando você fazer de novo, é uma terapia pra você. Você não vai deixar de fazer os seus produtos. Mas a pessoa colocar aí, comentar dizendo que eu sou cristã e que eu quero prejudicar os demais, gente, jamais eu vou fazer isso. O meu canal vai crescer conforme o tempo, conforme a determinação de Deus, mas não prejudicando as pessoas. E eu não acho feio, gente, quando você faz uma receita caseira e você posta lá que deu errado. É lindo, maravilhoso, com uma textura muito boa, mas e a eficácia dele? Não é ruim você falar a verdade. O meu canal, desde o início, quem me acompanha, eu sempre falei a verdade. Quantas receitas que deu errado? Quantas receitas que eu postei que eu errei, aprendi a fazer através do meu erro, gente. Você entendeu? Então eu quero deixar bem claro, eu não fiz para prejudicar ninguém, eu fiz pela minha experiência que eu tenho aqui na minha casa. Eu faço ainda detergente? Lógico que eu faço, eu vou deixar de fazer? Não. Mas eu faço pouca quantidade. É simples. O sabão também, pouca quantidade. Você entendeu? Não vendo mais, gente, porque eu tive reclamações de pessoas e falando que o meu detergente não espumava. Mesmo colocando Lauril, não espumava. Então eu parei de vender. Eu faço para o meu uso, faço para minha mãe, entendeu? Então tá aí, gente. Tô deixando bem claro para vocês, espero que vocês entendam. Não estou aqui para prejudicar a vida de ninguém. Misericórdia disso, tá bom? E agradeço pelo carinho de vocês, agradeço pelos comentários de vocês, agradeço por tudo, gente. Um bom sábado para vocês e que Deus continue abençoando cada um de vocês.